Relaxa, amiguinho. Num campo com carga completamente nula como o que eu criei, ele só flutua. Em termos mais simples, é um magneto. Oh! Ih, maluco, que isso? Quem é você? Eu sirvo além. Como você? Hã? Ele fala nossa língua. Parem ele. Eu venci. Vai pro inferno, homem do espaço. Ah!